expedição aqui do Terra Ronca, com o experiente guia na frente, Mali, Lama Shiva Das, indo aqui na retaguarda. Acabamos de passar pela caverna do Terra Ronca, entramos num canto, saímos nesse outro canto acompanhando a água dos rios. Estamos aqui agora nos dirigindo em direção ao Buraco das Araras.